Genealogia de? No dia que Deus criou o homem, a? O fez. Aí versículo 3. Vamos para o versículo 3. Viveu Adão sendo? E gerou um filho a sua? Conforme a sua? E chamou Sete. Ele não está mais gerando um filho conforme a mais semelhança de Deus. Ele está gerando, a partir do momento do pecado, um filho segundo a sua imagem, a sua semelhança. O problema hoje nas famílias é que nós estamos reproduzindo filhos com os nossos defeitos. Diga misericórdia. Com os mesmos vícios. Aí a mãe ainda ajuda o pai. Olha lá, jeito do pai. Que o pai faz de errado, o filho também faz. Está o pai, está o filho. Você não pode aceitar essa palavra. Você não pode liberar essa palavra. Porque é um poder muito espiritual. Por cada palavra que nós liberamos, guarde isso. Guarde muito isso que eu vou falar. Eu já disse aqui em uma outra oportunidade. Tudo que nós falamos, não fica no mundo físico apenas. Essa palavra vai reverberar, ela vai ecoar no mundo espiritual. Então, se eu libero uma palavra de bênção para o meu filho vai ser abençoado, porque é um peso de autoridade dessa palavra liberada. Aleluia! Esse negócio de palavra é tão sério que quando Jacó liberou, liberou a bênção que era para Esaú, para Jacó, perceba-se, pai, aquilo que você faz e aquilo que você fala, porque é um impacto que você não imagina, que você não sabe, mas essa noite o Espírito Santo está trazendo a você o conhecimento dessa verdade espiritual, que é um peso tremendo naquilo que você fala e naquilo que você faz. Infelizmente, nós temos uma influência muito forte do Ocidente, a nível didático e pedagógico. A pedagogia ocidental é o professor falando e o aluno sentado. A pedagogia hebraica é diferente. Você pode perceber como Jesus ensinava os seus discípulos. Como é que Jesus ensinava sobre fé? Proporcionando aos discípulos uma experiência que o fizesse exercer a fé. Você pode ver em Marcos capítulo 4, ele fala de fé, e aí acontece aquela tempestade. O que Jesus fala? Homens de pouca fé, ele tinha acabado de ensinar sobre fé, e agora vamos ao exercício prático. E aí, nota zero. Nós precisamos perceber que há muita falha e voltar ao princípio da palavra. Amém? Amém? Eu preciso viver essa palavra. Essa palavra tem que estar encarnada na minha vida como pai. Segundo, os pais devem ser perseverantes na orientação dos seus filhos. Olha o que ele diz aqui no versículo 7, do capítulo 6 de Deuteronômio. Tu as inculcarás a teus filhos. Inculcar, que é um processo de persistência, que é um processo de insistência, que é um processo de paciência. Ah, sabe por quê, irmão? Nós só temos uma vida. Hebreus 9:27 diz: ao homem está ordenado uma, só vez morrer, e depois Cristo Jesus. Essa vida que é uma, é curta e rápida. Salmo 90. A nossa vida voa. Quando você olha para o teu filho hoje, 2 anos, daqui a pouco você olha para o lado e já está com 18. E aí, qual foi o legado que você deixou nesse período dos 2 anos, do 0 anos até 18 anos? O que, que você tem falado já? Inculcar, inculcar, é um processo de inculcar mesmo, de ser, de colocar na sua casa versículos da palavra, de você abrir na tela do teu computador a palavra do Senhor.
que a mídia tem feito com relação à homofobia, ao relacionamento homoafetivo? Ela tem tentado inculcar as nossas mentes de qualquer maneira, porque ela sabe que esse é um processo bíblico. E nós que temos a palavra, não cumprimos o processo. Diga misericórdia. É inculcar. É falar até no ventre. Rafael, você está me ouvindo? Glória! É começar a liberar. Você pensa que a criança que está no meio dela, você sente? Isabel, quando teve com Maria, disse que João Batista foi batizado com o Espírito Santo. Só no encontro. Jesus era um embrião no ventre de Maria. Mas já estava mudando a história de João Batista. Deus pode visitar o seu filho agora no ventre. Nós precisamos inculcar isso. Há um tempo atrás, eu já disse isso em outro momento, mas alguns que estão aqui não ouviram, isso é um testemunho, não é um testemunho. A filha de um pastor, lá de São Paulo, nós fizemos um curso junto, curso para conselheiro na área de dependência química, e aí ele contou isso na aula. E disse o seguinte: uma professora está na aula de ciências, filha dele, 7, 8 anos, e a mulher estava querendo inculcar a teoria de Darwin, que o homem veio matar. E ela, filha de pastor, orientada na palavra, conhecia toda a história da criação. Graças a Deus pela escola dominical, graças a Deus pela casa dela, porque os pais dela inculcaram isso nela, e ela resistiu àquela teoria, ela resistiu àquele ensino, se posicionou, se levantou em sala de aula, sem respeitar a professora, falou o posicionamento dela: professora, a senhora me desculpe, com 8 anos de idade, eu não concordo com isso que a senhora está falando. Como você não concorda? Está aqui no livro. Ela pegou o livro de ciência, está aqui, está dizendo aqui a evolução do macaco até chegar ao homem. Só que eu não creio nesse livro, eu creio em outro livro, a Bíblia. E a Bíblia me disse que eu vim de Deus. E aí começou, a professora começou a ficar estressada com a criança. Não, você veio do macaco, todo mundo veio do macaco. Começou a falar assim, não, e a criança se posicionou dizendo que não. E por fim, a criança, tomada por uma sabedoria divina, falou assim: tudo bem, professora, para acabar a discussão, a senhora veio do macaco, todo mundo que veio do macaco, menos eu vim de Deus, tá bom? Aí as outras crianças: não, também não vim do macaco, não, professora, vim de Deus. Deus é mamão de coamento da sala, através de uma criança. Como a irmã falou aqui, realmente isso aqui foi um ato profético. Essa geração que está aqui de criança, Deus tem gerado isso no nosso coração. Quando eu falo nosso, eu estou incluindo a minha esposa. Nós temos trabalhado com crianças aqui na igreja, gerado nelas intercessoras e sendo adoradoras. Irmãos, eu profetizo, eu preciso que você concorde comigo, que eu tenho recebido apoio também do Ministério Infantil, Adriana, Fernando. Essas crianças serão melhores do que a gente. Amém! Elas vão alcançar lugares, patamares que nós não vamos alcançar. Mas quem vai fazer com que elas cheguem lá? Qual o ombro que ela vai subir? O meu e o teu. O apoio dela somos nós. Se a gente não se colocar, se a gente ficar, não, poxa, não, é para elas. Coloque o seu ombro. Amém. Coloque suas costas. Inculque, não pare de falar, não pare de pregar. Reúna-se com seu filho, com a sua filha, com a sua esposa, e comece a liberar na atmosfera da tua casa a presença de Deus. Comece a decretar a mudança através da palavra de Deus. Terceiro, a transmissão da palavra, ela pode ser tanto formal como informal. Diga, tanto formal como informal. Olha comigo o versículo 7.
tu as inculcarás a teus filhos, e delas falarás sentado em tua casa. Formal. Momento formal do culto. Vamos reunir agora para falar. Momento formal. Você está formalizando essa reunião. Mas tem um momento informal. O que ele diz aqui? E andando pelo caminho. Caminhando com o seu filhão. E falando a palavra. Olha que coisa tremenda. Caminhando com a tua filha. Aproveitando as realidades da vida ali de fora do mundo. E trazendo uma aplicação prática. Levando aquela situação para o olhar bíblico. O problema é que a gente perde as oportunidades. A gente fica constrangido. A gente não pode ficar constrangido, não, sabe por quê? Porque o mundo não está constrangido em falar sobre o mal. O mundo não tem se recuado em falar sobre o mal. E nós não vamos recuar a falar sobre o bem. A falar da palavra. Palavra que transforma, a palavra não é tua, é minha. Eu não sou dono da palavra, não sou dono da verdade, mas eu tenho uma certeza, nada podemos contra a verdade, senão a favor dela. E a verdade é que liberta. E liberta de quê? Da ignorância. Verdade liberta da ignorância. E o que é ignorância? A falta de conhecimento. E o Senhor já havia falado, errais por não conhecerem as Escrituras. Nós estamos, infelizmente, numa geração de superficialidade da palavra. As pessoas estão rasas a respeito da palavra. Sabe por quê? Porque só vem culto de domingo à noite. Eu tenho que falar isso. Sou profeta, não vou ficar engolindo Deus. Aí quer aprender, quem vai aprender nada? Comece a viver isso não só no domingo, seja na escola dominical, coloque isso na tua vida, na tua casa. Olha, nós vamos nos reunir pelo menos uma vez na semana para orarmos juntos como família, para compartilhar da palavra. Resolve lá quem vai tirar a oferta, mas faça o culto. Você não pode deixar de fazer isso. Ontem, junto com o Ministério da Família, eu e a esposa, os irmãos do Ministério da Família,